Olá, seja bem-vindo ao canal de notícias do Flamengo. É um prazer tê-lo por aqui. Já se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo o que acontece no Flamengo, nosso clube de coração. Sem mais enrolação, vamos às últimas notícias do nosso Mengão. Santos acaba com a crise no gol e faz os torcedores do Flamengo esquecerem Diego Alves. Depois de 13 anos, 7 títulos e 258 jogos, Santos deixa o Atlético, onde é um ídolo, para começar sua história no Flamengo. Um jogador que foge dos holofotes e fala pouco. Santos chegou ao Flamengo em uma crise que começou com o atrito entre Diego Alves e Paulo Souza e culminou com as atuações vacilantes do jovem Hugo Souza. Certamente, o goleiro só precisava de uma sequência para eliminar a turbulência sob o gol e se estabelecer na meta do rubro-negro, alcançando o status de indiscutível. Como foi o caso do Atlético, o clube onde se tornou ídolo e que se reencontrará hoje dia 17, às 21h30, na Arena da Baixada, Paranaense, para a segunda partida das quartas de final da Copa do Brasil. No time paranaense foram 13 anos, 7 títulos e 258 jogos disputados, consolidando seu nome em um dos períodos de maior sucesso na história do clube. No Flamengo, o início é promissor e aos poucos faz os torcedores esquecerem o ídolo Diego Alves, que ainda está se recuperando de uma lesão pubis. Com ele em campo, a equipe perdeu apenas uma vez. Nos 19 jogos disputados até agora, no time passou 10 jogos sem sofrer um gol, 53%. Nos últimos 4 jogos, por exemplo, ele foi intransponível. Nada menos que 81% das bolas para seu gol foram salvas, sempre com um estilo seguro e sem exageros na execução. O time do goleiro compartilha as boas atuações com os preparadores Thiago Heller e Breno Borges, que foi trazido do departamento juvenil logo após a saída do técnico Paulo Souza. Sem dúvida, o trabalho de Thiago e Breno é excelente. Está gostando da notícia? Deixe seu like para ajudar o canal. Assim você me motiva a continuar sempre trazendo as últimas notícias do Flamengo para vocês. Eles fizeram um excelente trabalho comigo, com Matheus Cunha, Hugo Souza e Diego Alves, portanto estamos bem preparados nestes momentos, disse ele. Conhecendo o Atlético Paranaense e a Arena da Baixada, Santos espera um jogo difícil hoje à noite na capital paranaense. Após um empate sem gols na primeira partida, no Maracanã, Rio de Janeiro, o Flamengo precisa vencer para manter a vaga nas semifinais. Se houver outro empate, a decisão será feita por cobrança de pênaltis. Realmente jogar contra o Atlético será muito difícil. Já tínhamos provas disso quando eles vieram aqui no Maracanã para a Copa do Brasil. Eles vieram com uma proposta totalmente defensiva. Sabemos que lá encontraremos muitas dificuldades, mas certamente nos preparamos bem para poder passar estes obstáculos de equipes mais fechadas. Temos trabalhado muito para isso. Certamente faremos um bom trabalho e iremos em busca desta vitória, disse ele. E agora, torcedor do mais querido, eu quero saber de você. Qual a sua opinião sobre isso? Coloque sua opinião nos comentários. Não sei se você sabe, mas sua opinião é muito importante para o nosso Mengão. A qualquer instante eu volto com mais uma notícia do Flamengo.